Fazendo mais um vídeo, galera. E hoje nós estamos aqui em Super Mario World, um hack dos inscritos. E bem, uma galerinha me mandou um pouco aí. Me mandou aqui no canalzinho do Discord Majestoso, como eu sempre falo nos vídeos. Se você quiser mandar uma hack pra mim jogar, vem aqui no canalzinho do Discord. Tem a hashtag Super Mario Hacks. Vocês vêm aqui e botam a hack aqui que eu vou estar baixando sempre quando for fazer Super Mario Hacks. E bem, o cara ali mandou algumas rom hacks e eu vou jogar ela aqui agora. Primeiramente eu vou jogar essa aqui, Super Diagonal 2 The Ultimate Meme Machine, que uma galera tem pedido muito pra mim jogar. Ó! Oh. Hey! We are number one! Hey! Que massa! Carlos falou, Pedro falou, Batman falou. Batman. Forever Alone, Green Luigi. What the fuck? Mano do céu, que porra é essa? Yoshi House, olha só. Que louco, véi. Ah! Acho que eu vou jogar só essa rom hack aqui, não tem outra. É possível... Tá. What the fuck is happening here? Ai, caralho! Nossa, mano, que porra é essa? Olha esse Yoshi, velho! Que porra é? What the fuck? O bagulho vai pra trás, mano! Olha isso! Ai, caralho, não dá pra pular em cima? Ah, dá sim. Que bugado, cara, que um hack da hora, velho. Eita porra! Caralho, não, peraí, volta. Mano do céu. Que porra é essa, velho? Que cogumelo macabro, velho. Nossa, que bugado. Sacanagem. Opa. Bosta. Você sabia que ilusão de dificuldade é bastante usado em level design? Ilusão de... É verdade, exatamente. What the fuck? O que aconteceu ali, mano? Não, what the fuck? Tô falando muito what the fuck, eu tô vendo. O que que tá... Olha que da hora. Mano, esse é o cogumelo do Vine Souls. Não é possível, cara. Na moral, é o cogumelo do Vine Souls. Cusão. Caralho, eu... Não vou ir ali naquele negócio. Não sou obrigado. Olha que bonito. Level design tá muito bonito, cara. Meu Deus do céu, velho! Batata! Olha que da hora, velho! Um passarinho azul, velho! Mano do céu, velho! Caralho, que rom hack foda, mano. Nossa, eu vou fazer essa rom hack até o final do jogo, na moral. Não! Caralho. Nossa, mano, eu sou jogado pro bagulho, velho. Ai, caralho. Parabéns, você deixou... O jogo no Easy Mode. Não entendi. Continue no save. Nossa, por que ele pediu pra salvar antes e depois? Tá, vamos lá. Hã? Nossa, mano, que confuso. Cara, eu tô muito confuso com isso. Não! What? Não! Isso vai dar uma desgraça, na moral. Ah!
droga. Eu não posso bater naquilo ali também, mano. Nossa, cara, esse jogo é muito maneiro, velho. Eu achei muito genial esse bagulho. Nossa, de várias cores, que bonito. Tá. Vamos entrar aqui. Hã? What? Não! What? Não! Todos os blocos aqui foram colocados de maneira otimizada. Eu sei disso, pois joguei mais de 700 hacks. Tá, mano, e daí? Otimizado isso aqui? Pff, nem fudendo, mano. Pelo amor de Deus. Caralho, aqui é o... Nossa. Meu Deus do céu, velho. O que que tá acontecendo aqui nisso, mano? Não tô entendendo nada. Meu, eu tenho certeza que se eu corromper isso aqui, não vai dar boa. Vai dar muito ruim. Vai dar muito ruim se eu corromper isso aqui. Eu amo speed run. Aquilo ali também... Acho muito legal essa musiquinha. Nossa, eu... como é que é? Ai, cara, essa hack tá muito boa. O sprite do Mario é muito perfeito. Tipo, simplesmente... What the... What? Caralho, o que eu fiz, mano? Eu joguei. Nossa, mano, tá... Ah, que zoado. Ah, isso aqui vai... Não, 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 não. Isso buga o jogo todo, velho. Caramba, mano. Cara, esse... Mano, na moral, essa foi... Os caras falaram pra mim jogar essa run hack, mas nunca falaram o quão bom era. Mas nunca me falaram o quão bom essa run hack era, na moral. Ela é muito boa, velho. Cara, eu tô gostando muito. Esse vídeo só vai ser dessa run hack, não tem como, cara. Vou fazer um logo logo das outras run hacks. Ah, eu não devia ter apertado aquilo ali. Não, que sacanagem é essa? Pô, mano. O cara me dá um Goomba ali, velho. Pô, vacilo do caralho. Aquela música bugada. What the hell? Aperte o botão de pulo quando entrar na água para acontecer a magia. Que bom que eu tô com rewind, porque senão o jogo ia me ferrar, mano. Eu vou sair daqui. Pera aí. Eu tô com... Tipo, eu sei o que aconteceu. Eu tô com o Yoshi, só que ele tá invisível. Nada aconteceu. Ai, a água tá crescendo. Nossa. Esse Yoshi tá muito retardado, velho. Na moral. Que Yoshi lindo. Dá um bug ali. Ui. Ui. A melhor coisa, velho. É enquanto... Nossa senhora, que foi aquilo? What the hell? Mountain Duel. Mountain Duel. Ah, não peguei nada. Queria pegar um Mountain Duel, mano. Vamos lá. Iggy's Castle. Pera aí, ele... Ah! Ele abriu a boquinha. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. What the fuck? Não, what the hell? Modo turbo! Tá, calma, calma. Muita calma nessa hora. Ah, eu esqueci do... Calma, calma. Eita, mano. Mano, é muito bugado isso, cara. Tipo, tu não sabe o que vai acontecer, tá ligado? Ah,
essa parte aqui não me dá. Não me deixa muito feliz, não. Ai, meu Deus, calma. Ai, não, aquilo ali não. Meu Deus, velho. Não, what the fuck? Mano, o que que aconteceu? Mano, o que que eu tenho que fazer aqui? Ufa, consegui, consegui. O que que vai acontecer? Vai se fuder. Mario pega o Iggy pela sua cabeça, com toda a sua cabeça, e Jorge. Top 10 anime fights. Here's a little lesson and a trickery. This is going down in history. If you wanna be a villain number one, you have to chase a superhero on the run. Eu vou dar um save state aqui, galera. Espero que tenham gostado desse vídeo, cara. Nossa, eu vou ficar muito feliz fazendo essa run hack aqui pra vocês. Eu achei muito foda essa run hack, cara. Desculpa eu ter falado muito WTF no começo do vídeo, porque às vezes eu falo e nem percebo. Mas, mano, do caralho essa hack, na moral. Eu achei muito foda, cara. Tá muito foda. Olha só, mano, os passarinhos azul, velho. Muito foda, na moral. Peço que vocês se inscrevam no canal, por favor, isso ajuda muito. Lembrando que chegando em 50 mil inscritos nesse ano, eu platino meu cabelo. E 20 mil inscritos vai ter um especial imitando personagens. Compartilhe essa hack com seus amigos. Me siga nas redes sociais que vai estar aparecendo aqui na tela. Deixa aquele like e valeu e até o próximo vídeo.